Olá, todo mundo! Eu sou a Isa e hoje eu trouxe mais uma atualização do nosso jogo de moda. Eu falei que era um projeto demorado e eu imagino que muitos de vocês imaginaram que a gente tinha abandonado o projeto, mas não, gente, tá tudo bem. A Tempers está firme e forte no planejamento do projeto. Porque, querendo ou não, a gente está construindo uma empresa e a gente quer que tudo dê certo. Então, a base da empresa, o planejamento, tudo, gente, o pré-projeto tem que ser muito bem organizado. Então, a gente está trabalhando bastante nessa fundação do projeto para que tudo dê certo no final. Agora, prestem atenção porque vocês vão me ajudar muito nesse vídeo. Imagina que você está lá, entediada, procurando um jogo novo de moda para jogar. Parecido com aquele que você já joga. Cover ou Cove? Não sei. Você já entrou na página de todos os aplicativos que apareceram. Uns são 3D, outros são infantis e alguns seu celular não suporta. Até que você entra na página do seguinte jogo. High Fashion? E é aqui que vem a pergunta. Você baixaria esse jogo? Essa é a nossa página fake de uma loja de aplicativos. E eu quero que vocês respondam, tanto nos comentários quanto no Forms, que o link tá aqui na descrição. Você baixaria esse jogo? Leiam o textinho que tá ali, ou não, se você não costuma ler os textinhos dos aplicativos. Deem uma olhada nas imagens e comenta aqui. Nós também temos mais 3 perguntinhas a respeito dessa fake screenshot. Você pode responder elas aqui nos comentários mesmo, ou clicando no link que está na descrição, que vai para o formulário que a nossa equipe desenvolveu. Então, além da pergunta que eu já fiz, por que você baixaria ou não o nosso jogo? Quais são as 3 coisas mais importantes para você em um jogo? Por exemplo, os gráficos bonitos, um suporte que responde rápido, preços baixos, essas coisas. E quais são as 3 coisas mais importantes para você em um jogo de moda? No formulário não é obrigatório a resposta das 3 das 4 perguntas, só é obrigatório da primeira e da terceira. Então, eu espero muito que vocês cliquem no link aqui na descrição e compartilhem ele com os seus amigos, amigas, todo mundo que você sabe que joga, para ajudar a gente aqui. Todas as respostas são extremamente importantes pra gente, da continuidade ao nosso projeto e no nosso planejamento. Saibam que vocês vão ajudar demais a Tempers assim. Espero que vocês respondam forms e eu espero também que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o seu like, não esquece de se inscrever no canal. E eu vou deixar a fake screenshot mais alguns segundinhos aqui na tela para você dar aquele pause, analisar bem de pertinho ela. Se você quiser tirar um print ou só entrar no formulário que a imagem tá bem melhor lá. Analisou bem? Agora responde, você baixaria ou não esse jogo? Tchau!